Oh my, oh my, oh my. Oi, amigas divertidas! Oi, amigos divertidos! Tudo bem com você? Bom, hoje eu vim aqui fazer mais um vídeo super legal. Que o vídeo de hoje é eu fazer um vlog da Cachoeira de Tombos da minha cidade. Então, se você quer assistir, vem comigo! Gente, ali é uma usina hidrelétrica. Agora eu vou mostrar a Cachoeira de Tombos. Gente, ali tem uma estátua de piquenique aqui! Gente, daqui a pouco eu vou embora, porque hoje eu fiquei aqui muito tarde.